Fala pessoal, beleza? Eu sou o Douglas, mais um vídeo aqui para vocês. Galera, peço mais uma vez, peço perdão pela minha voz, tá? Me desculpa mesmo, sério. Vou fazer uma partida no modo Summit, tá? No mapa Summit. Aqui ele tá como modo Summit, mas eu tô gravando domingo à noite e tá previsto ainda, bem que quando lançar esse vídeo já vai ter saído. Ah, vai estar. Tá pra sair a Season 2, o passo de batalha, né? Então é capaz de quando eu postar esse vídeo, não seja mais um modo Summit e o mapa Summit esteja em todos os outros modos. A princípio ele tá aparecendo em mata-mata e zona de conflito, tá legal? E quando achar a partida aqui, porque tá demorando um pouquinho, eu volto. Bem, pessoal, voltei e acabei de achar uma partida, entrei numa partida em andamento, zona de conflito, vamos brincar, já meteu aquela double killzinha barota, então vamos lá, como é que eu tô me aquecendo, primeira partida do dia, né, porque eu não joguei domingo, né, porque tá tão doido que não joguei esse final de semana, aí eu lembrei que hoje ainda tem um double XP de arma, por isso que eu tô jogando com essa aqui, tá bom, é a HG40, pra quem não sabe. Opa, já matamos três. Opa, nossa, aquela triple killzinha marota. 4 kills. Easy. Perdão pela minha voz, minha nossa. Tá me escutando aqui, tá horroroso. Chamamos aquele wave. Vamos pegar, vamos fazer um churrasquinho. Churrasquinho. É o churrasquinho hoje? Vamos lá. Mata. Tinha que matar mesmo o negócio. Mas é isso aí mesmo. Ui, a minha vida. Matei mais um. Matei dois. Nossa. E já peguei de novo a Molotov. Pra que Molotov? Acho que eu joguei no meu amigo. Ó, tô olhando o minimapa ali. Tem gente querendo aparecer. Vai aparecer nessa porta. Vai aparecer nessa porta. Dá cara. Dá cara pro pai. Oh, meu filho. Assim não pode ficar. Assim não pode ficar. Não. Ah, pistolinha. Aproveitando que eu tenho que culpar essa pistola também. Mata. Nossa. Já liberei a... Boa! Liberei aquela arminha lá. Que eu ainda não usei, cara. É a primeira vez que tô usando a Tesla. No meu... A Thunder, né? Thunder? É, acho que é. Tesla é outra coisa. Olha, alguém vai morrer queimado. Uhul! Churrasquinho feito! Então vamos lá. Cadê os carinhos? Ah, é. Nossa, só não tá aqui, né? Tô caçando... Ah, o drop virou. Matei 14 já. Estamos começando, estamos indo bem. Estamos indo bem. Esse mapa é muito legal. Ah, morri bem mal. Esse mapa é muito legal. Porque eu joguei ele, assim, bastante. Foi no Black Ops 4. Assim, mais recente, que eu tô querendo dizer, né? A gente vai jogar aqui pro altinho, né? Pra fazer um estraguinho. Vamos lá. Que a safe tá ali, mas eu não quero pra safe, não, eu quero partir pra kill. Vou deixar meu time ficar com a questão. Opa, boa. Deixar meu time ficar, que tá fazendo ponto, tá ponto pra burro na frente. Ah, tu tá aí. Tu tá aí, bonitão. Tu tá aí, bonitão. Toma aí, ó. Só no agachamento. Boa. Ah, Hipfire nesse jogo, minha nossa. Também não é pra menos, né? Hipfire. Esse cara já pega. Nossa, vou morrer. Como é que eu usei isso? Ah, eu tenho que carregar e o tiro só sai quando eu solto. Que maravilha! Não usei a arma e morri. Morri duas vezes. As duas vezes que eu morri, se eu não me engano, foi pro mesmo cara. Eu não vi o nome da pessoa que matou. Não sei, mas enfim. Cadê você? Cadê você? Oh, morreu! Opa, tem um amiguinho seu aqui. Tem um amiguinho seu aqui. Ai, morri pra esse cara de novo. Essa SMG a curta distância. É foda. 18/3. Tamo bem. E o carinha que tá me matando já matou 6. Acho que dessas 6, 3 foi eu. Muito bem. Dá cara aqui. Pode morrer. É o que a gente quer fazer. Ih, vou morrer. Nossa, tem muita gente. Pronto. Ai, ai, ai. Vamos que vamos. Tá 130, 133, 72. Nossa.
A gente não tá brincando, a gente tá dando aula. Matei. Matei. Ah, pena que acabou a bala. Ah, preciso carregar. Garra de 40. Olha, vai acabar a onda. Do próximo. Opa! Tchau! 150 pontos. Vitória. Bem, pessoal, esse vídeo foi bem curto, por sinal, tá? Foi só pra mostrar mesmo pra vocês uma partida no mapa. Depois vou trazer outras gameplays e tal. Jogando com outras armas. Beleza? E olha a última que foi. Nossa! Tinha de fechar os 150. Bom, deu tempo de matar. Bem, pessoal, então é isso aí, beleza? Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Temos vídeos aqui diários. Eu estou me esforçando para trazer diários, mesmo com essa voz aqui. Mais uma vez, eu peço desculpas pela minha voz, beleza? E olha, ficamos em primeiro lugar. Lugar. Fizemos 2.440 pontos. Bem, pessoal, então é isso daí. Nossa, quase golpei. Matamos 23, olha isso aí sim. Bem, pessoal, então é isso aí. Não esqueça de avaliar, se possível, comentar. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, tá? Temos vídeos aqui agora, diários. Acho que eu já falei isso. Bem, pessoal, então tudo de melhor para vocês. Muito obrigado por tudo. Beleza, então, valeu, falou e até mais. Fui!